a todos, bem-vindos a esta gala solidária que tem como principais objetivos sensibilizar e consciencializar a comunidade em geral do elevado número de pessoas que no nosso país, na nossa terra, vivem em extrema pobreza, expostos à miséria, à fome, à violência. E apelamos ao envolvimento de todos na resolução de tão graves problemas. Os desafios são muitos, mas temos de acreditar que é possível caminhar para um futuro mais justo e solidário. A Delegação de Mirandela da Cruz Vermelha Portuguesa, como organização humanitária e pertencente à rede social, associou-se a esta causa, promovendo esta gala solidária. Com esta iniciativa, pretendemos assinalar o Dia Internacional para a Erradicação da Pobreza e proporcionar uma noite diferente e mostrar a importância de manter princípios de dávida e de partilha. Neste contexto, agradecemos a presença e contribuição de todos que, de alguma forma, contribuíram para que este evento fosse possível. Muito obrigada a todos pela vossa presença. Estamos próximos da época de Natal e estamos todos mais sensíveis para estas questões da solidariedade. Mas todos temos que saber que o nosso concelho, felizmente, tem uma atividade constante e intensa ao longo do ano todo. Para isso, o Centro Local de Ação Social, do qual a Câmara Municipal faz parte, juntamente com a Cruz Vermelha e muitas outras entidades, entre as quais a Santa Casa da Misericórdia. Eu não queria estar aqui a enumerá-las, porque já sei que me vou esquecer de alguma, mas, de facto, nós temos um concelho solidário. E hoje é uma prova disso, com a vossa presença. Da minha parte, bem-ajam, muito obrigado e continuem a ser solidários. Obrigado.
agradecer a todos, à minha querida e fantástica Brassband, que sou mestre da banda de Murça também, e a sua escola, e os meninos, que são fenomenais. Portanto, um aplauso para eles, primeiro. Um aplauso, embora penso que já não estejam aqui, penso que já foi uma, mas um aplauso também para os representantes que vieram representar a Escola Arte. Um aplauso também, fantástico, também fizeram um espetáculo lindíssimo ao grande grupo de cavaquinhos da Universidade Sénior. A fantástica escola de balé, da professora Ana Pinto. Primeiramente, já com o fim, estes excelentes músicos que são. Quando eu chamo, tenho a sorte de eles participarem. Muito obrigado também. Quero agradecer também pessoas que às vezes não se veem, mas acho que fica bem nestes actos. Agradecer também que as pessoas estão fora. O Sr. Manuel, o Sr. Paulo, o Sr. João. Quero fazer o auditório. Foi uma excelente. Uma excelente ajuda, falámos um dia com a quem será que estava a trabalhar e eles fizeram um trabalho incansável. Muito obrigado a eles. E, por último, quero dizer que as pontes, as últimas vezes são os primeiros, é este fantástico grupo coral da Cruz Vermelha que eu tive a sorte de vos conhecer e estar à frente. Muito obrigado a eles. Lamentável, todo o trabalho que fazemos aqui no Centro Nacional, se vocês estiverem aí, muito obrigado a vocês e lembrem-se, partilha. A palavra mais importante, partilha. Em todos os aspectos, muito obrigado e até breve. A todos aqueles que contribuíram para este espetáculo, aqueles que estiveram em cima do palco, a Câmara Municipal de Mirandela por todo o apoio e empenho que pôs nesta gala. Muito obrigada também a vocês que aqui estiveram, sem o público maravilhoso que vocês estão, não era possível este espetáculo. Boa noite e muito obrigada a todos. A gente pode cantar a parte do refrão. Partilha o que tens, seja o que for, vive uma vida plena de amor. Toda a gente pode cantar.